A terceira Câmara Cível do Tribunal de Justiça da Paraíba negou provimento a um recurso manejado pela ex-prefeita de Diamante, a ex-prefeita Carmelita de Lucena Mangueira, conhecida como Carmelita de Odoniel. Ela foi condenada por ato de improbidade administrativa nas seguintes penas: suspensão dos direitos políticos por 6 anos e multa equivalente aos prejuízos causados à administração pública. A ação, movida pelo Ministério Público Estadual, aponta que a gestora nomeou uma servidora para exercer o cargo de secretária de administração, sendo que sua função era, na verdade, desempenhada indevidamente pelo primo, que não podia exercer tal mister por ser aposentado. Constam nos autos que a ex-prefeita facilitou e permitiu que o seu primo exercesse funções comissionadas no lugar de sua secretária de administração, enquanto esta recebia parte da sua remuneração sem qualquer contraprestação de serviços. Para comprovar tal esquema, o Ministério Público produziu prova nos autos que demonstram um repasse de valores recebidos pelo primo e transferidos para a conta da então secretária. A ex-prefeita Carmelita não se pronunciou acerca dessa negativa de provimento desse recurso da própria ex-prefeita no Tribunal de Justiça da Paraíba.